No próximo episódio de Eureka, Jogos de Guerra. He pretends to blow stuff up to see how well prepared we are. Todo mundo sabe que não são reais. Simulation complete. Menos o computador. It's a disaster drill, only real. Eureka, novo episódio. Próximo domingo, às 9 da noite. Só no Sci-Fi. Imagine mais.